E aí galerinha do YouTube, tudo bem? Essa intro aí galerinha foi uma parte quando eu estava gravando pra fazer a trollagem, beleza? E é isso aí galera, devido ao grande sucesso do último vídeo fingindo ser um boneco, estou de volta com a parte 2. Desta vez vai ser no modo squad, então já vai amassando esse like aí e compartilhando com seus amigos. E você que é novo aqui, seja muito bem-vindo, já vai se inscrevendo e venha fazer parte do nosso canal, beleza? Ah, e o vídeo foi tanto sucesso que teve alguns canais copiando a minha ideia. Até canais com quase 1 milhão de inscritos copiou. Vocês acreditam, galera? Pena que os canais que copiou são mods humildes, só pensam em ganhar dinheiro e o resto que se lasca. Coitado dos inscritos desses canais, galera. Não dão atenção pra ninguém. Mas é assim mesmo, é assim que funciona o YouTube. Quando alguém inventa algo que preste, em geral copia os mitos, as lendas. Opa! Que bom, né, galera, saber que não estamos copiando ninguém, e sim sendo exemplos para grandes YouTubers. Pena que alguns não dão nem crédito pra quem teve a ideia, galera. Nem cita nomes, copiam na cara de pau mesmo. Eu não sou assim, pessoal. Nunca precisei de ninguém pra crescer no YouTube e não vai ser agora. Só precisei, galera, de uma pessoa. Que foi você que tá me assistindo nesse exato momento aí, galera. Muito obrigadão, de coração. Valeu mesmo, vocês são fodas. O que? Opa. Inclusive, nesse vídeo já quero dar uma força pro meu amigo Juan, galera. Ele me pediu pra ajudar ele. Lembrando que eu nem conheço ele. Ele entrou no grupo do WhatsApp, que o link fica na descrição, e me chamou lá. Beleza? Pessoal, o Juan quer bater a meta de 1K. Ajudem ele lá, vamos mostrar a nossa humildade, beleza? O link do canal dele vai estar na descrição do vídeo. Corre lá e comenta, vim pelo Tecnóis. Depois vou lá ver quem é humilde mesmo, beleza? Vai lá, doidão. E é isso aí, galera. Já vai amassando o dedo nesse like aí. E embora para o vídeo. Pronto, vamos ver o que tem nesse loot aqui. Opa, já temos uma MP5. Vamos ler pro meio da treta agora. Deixa eu só tirar essa mochila 2. E estamos pronto. Vamos dar uma olhada aqui, ver se não vê alguém. Olha um carinha. Vou tentar ir aqui pro meio do aberto pra ver. Vou botar uns bonecos aqui, ó. Aí, moleque. O cara passou lá. Não. Olha eu aqui, doido, não tá vendo não? Eita. O cara não me enxerga, pessoal. Não. Olha ele passando de novo ali. Olha eu aqui, doidão. Olha, passou ali. Olha, vamos lá. Opa, aquele lá, a mira dele cravou em mim. Deixa eu correr. Pronto, vamos ficar aqui na varandinha agora. Olha o carinha ali. Coitado do meu amigo, galera. Tão flanqueando ele. Ó, um pela direita, outro pela esquerda. Já era, galera. Bicho, galera. Meu amigo foi pro Beleléu. Olha, eles esperando ele salvar lá. Olha, eles vão deixar só deitada. Olha eu aqui, cara, eu sou amigo dele aí, vocês estão procurando, né? Aqui em cima, ó. Aqui, doido, vocês estão esperando quem, meu amigo? Eu tô aqui, ó. Vixe, eles não me viram, não. Não. Os caras não olham pra cima, velho. Olha lá, vamos lá ver se eu já tô lá. Seu amiguinho foi salvar. Olha o drone. Olha o drone, mostrou eu, né, galera? Eita, tá gente. Olha eles lá. Não,
Olha eles voltando, galera. Depois de uma grande treta que teve ali, eles estão vivos ainda. Os bichos é brabo, vai vendo. Olha. Olha o Luciano pertinho, galera. Ó, botando. Puxando a cabeça dele, ó. Se fosse pra matar ele, ó. Tão... Mata esse cara, não mata não, galera. Senão, acaba o vídeo. Olha ele ali. Bora ficar quietinho aqui. Ó, tá chegando o carro, tá chegando o carro. Eita, agora a treta vai ser braba. Ó, galera. Vixe. Ele tentou foi atirar, foi minha. Acho que não, ele atirou e puxou o capa. Eu pensei que era em mim. Tá fazendo amizade com ele? E agora eu vou pra onde? Fica aqui na escada aqui. Chegou um carro monstro também. Olha aí, galera. Vai vendo, vai vendo. O cara bugado aí na parede. Fica quietinho aqui, só de boa. Olha ali. Mais uma, mais uma, mais uma. Olha. Não enxerga, galera, esse pessoal. Por que será? Olha pertinho dela. Ixi, Maria, bicho. Olha. Vem mais lá, ó. Ah, galera. Vixe. O cara pensou que fui eu que atirei, galera. Ah, não. Ah. E bora para o próximo, galera. Já estamos aqui no próximo vídeo. Vamos ver. Tô no, quase na mesma posição daquele dia, quase, ó. Aqui é bacana pra você ficar. Lá tem um cara lá já. Passou lá atrás. Ó, tô vindo aqui, galera. Aqui, ó. Ei, doidão, olha eu aqui, doido. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, doido, atrás. Tu é cego, doido. Ei. Aqui, doido, passou de mim. Eita, doidão. Foi embora, galera. Me deixou sozinho aqui, ó. Coitadinho. Olha lá, tem um que subiu a escada ali, galera. Olha lá, oxi, me viu. Lascou, lascou. Hora de puxar o capa nele. Ai, ai. Tem que correr. Ah, galera, eu tenho fogueira, né? Nem sabia, galera. Vou usar a fogueira nessa casa amarela aqui, ó. Tô com a vida quase full, usa mais um kit aqui. Mensagem. Ih, galera, o ping tá subindo, lascou. Vixe, 9-9. Vai acabar com o gameplay logo agora, galera, que tá tudo, tá sem top, os caras não tão me vendo. Vixe, galera, e é isso aí, galerinha. Vou finalizar o vídeo aqui. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like aí e compartilhe com seus amigos, beleza? E fui, galera. Até o próximo vídeo. Falou!